Fala, minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Mais um vídeo no canal Emerson Isley. Dessa vez vou mostrar para vocês que João Gomes realizou o sonho de sua mãe e ela se emocionou demais. E logo após o acontecido, o cantor desabafou em suas redes sociais. Mas antes meu de o assunto, eu gostaria de pedir para você que está chegando aqui agora, primeiramente, seja bem-vindo ao nosso humilde canal. Não se esqueça de se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho de notificações e, é claro, deixar o seu like para você ser lembrado toda vez que eu postar conteúdos novos aqui. Lembrando a todos que este é um canal de entretenimento, onde eu trago notícias, polêmicas, histórias, curiosidades e muito mais. Rapaziada, estou postando notícias em primeira mão lá no meu Instagram, que é @emersonisley. Vou deixar o link aqui na descrição. Lá eu posto notícias em primeira hora. Assim que tá saindo, eu posto lá para posteriormente eu distribuir aqui para o YouTube, beleza? A notícia de hoje é envolvendo João Gomes. Ele realizou o sonho de sua mãe de conhecer a cantora Vanessa da Mata. Como vocês sabem, João Gomes, ele é um cara que tá em ascensão no mercado, sim, pelo seu talento, mas uma coisa que chama muito mais a atenção dele é sua simplicidade. Em uma de suas viagens aí para fazer show, ele encontrou a cantora. Vale a pena ressaltar que João Gomes já cantou a música de Vanessa da Mata, ou seja, colocou a faixa em seu repertório. E aí, rapaziada, ele compartilhou esse momento. Sua mãe chorou demais quando ele ligou para Vanessa ali, cara. Eu achei esse momento super interessante. Eu resolvi compartilhar aqui também com vocês. Vou deixar o vídeo completo de João Gomes também desabafando em suas redes sociais. Vejam. E aí, galerinha, realizei um sonho hoje. Um sonho, na verdade, de minha mãe, que ela conversar com Vanessa da Mata. Vocês sabem que eu canto a música Amada e tal. Eu fui falar com ela, né? Porque ela podia ter achado ruim eu cantar. E, sei lá, pra explicar o quanto eu gostava da música. E era por causa de mãe. Eu vou mostrar a reação da mãe pra falar quando eu conseguir falar com Vanessa da Mata, a todos vocês. Como pode ser? Já não bastava a reação dela, toda sem acreditar e com os olhos brilhando. Eu tinha visto uma criança no olhar da mãe. Ave Maria, faz tempo que eu não tinha visto. Aí eu falei que ia tentar levar ela num show. Aí ó, se liga aí, ó. Isso, acho que durante todo esse processo eu vou realizando esse negocinho que isso é doido, acho que é o que o coração mais precisa às vezes. E eu não divido muito com vocês, só que dessa vez marcou, porque é marcado na minha infância a música dela por conta de minha mãe. E hoje eu tive essa chance de botar pra minha mãe falar com ela e contar um pouco do coração dela. Então, acho que sempre tem que ter uma mensagem, né? E quando eu achava que eu não ia conseguir, tipo, gravar um CD, eu lembrava que eu queria muito dar uma sanfona pro Mago. E isso me deixava mais forte pra buscar, tá ligado? E quando for sua vez de sonhar, velho, lembre sempre das pessoas que você gosta também, que elas têm algum sonho para realizar. Nenhum sonho é pequeno, todo sonho é grandioso, porque foi Deus quem plantou em seu coração. E pensa assim, como eu penso, que você vai ter força para trilhar e para conduzir esse sonho. E Deus vai lhe preparar para isso, pode ter certeza, velho. Show? Pois é, rapaziada, muito interessante, velho, isso aí de João Gomes. Gostei demais, como vocês viram ali, ele falando que também ele tem o sonho de levar sua mãe pra ir no show de Vanessa da Mata, e com certeza isso aí ele vai realizar. Eu acho que isso aí é surreal, velho, não tem preço que compre. João Gomes merece todo o sucesso do mundo, né? À toa, como eu falo aqui constantemente, que o cara está estourado aí em todo o cenário brasileiro. Mas enfim, rapaziada, esse foi o vídeo de hoje falando de João Gomes aí. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aqui embaixo nos comentários a sua opinião
opinião sobre esse vídeo. Não se esqueça aí de assistir os próximos que estão aparecendo aqui na telinha, porque eles são muito interessantes, com certeza você vai gostar demais. Um abraço e eu espero vocês a qualquer momento.